É um canal. O peixe é temperado e recheado com pedaços de manteiga. No defumador manual são colocados pedacinhos de bétula. Vem depois uma tampa e uma grade. Nela são colocadas as trutas. Depois de fechada, a caixa é colocada sobre a chapa do fogão a lenha. Com o calor, as trutas são defumadas. O prato é servido com batatas e aspargo. Para acompanhar, saladas muito especiais. E ainda os deliciosos patês preparados na casa. Canal.